Front mahasiswa Timor-Leste considera justiça ia Timor-Leste baledeit ba povo ai leba sira. Front mahasiswa Timor-Leste questiona decisão Tribunal Distrital de Linyan nebe aplica termo identificação residência catir barco idonaencia nebe desconfia envolva e acaso tráfico droga. Tamba decisão ne, hanesan fona fatin oportunidade barguido sira, atu haburas na fatin tráfego droga ne e a Timor-Leste. Porta-voz Front Mahasiswa Timor-Leste, Noi Bernardino Simeni Seteten, justiça e a Timor-Leste validet ba povo ai leba ni wansira, tamba povo ai leba ni wansira la iha osan atu sosalelos. FM Teli ha tolamentação ne, luci conferência ba imprensa e a Universidade Nacional Timor-Leste, terça semana ne. A torna e sia comete actus barbarian ne halo publico la fiar queras e tena justiça e Timor-Leste. Tamba experiência a tudo que tak povo vai neoan sa vítima bot neoan lai. Hanesan caso complexo nebe sadoso juagama suru. No FMT la coi e da ne acontece vai tena estado de direito democrático. FMT la noi kata actu sane sane bele ha fraco istão democrático. Cria estrata social e a sociedade na lei, arraun cultura democracia, valor ba direitos humanos, arraun no habura racismo, no discriminação e a Timor-Leste. FM Telemos, husuba parte relevante atu teitu no hanoi de diak banhira foto e decisão ruma, Nune la bel halakon confiança povo e lebanian con a justiça e a Timor-Leste. Efentel uso para o Ministério Público atore fila fali dados. Nebe ma psic no pensic apresenta o de análise de dia. Prova sira o de uso para o Ministério Público atore o recurso. Tamba caso droga ne, ni a decisão for de tir. Tier calafiar autor ca traficante de droga sira seluc se la tau ca soro justiça e a futuro oin mai. Tamba caso crime transaccional ou caso droga atual tribunal atunde decisão tir. FNTEL desconfia a autoridade judicial nomos envolve e a processo sirané. No e a mafia justiça nem mesmo acontece durante o processo nelau. E a parte selo com o ministro de justiça Tiago Amaral Sarmento Mos lamenta a decisão do tribunal distrital de Linyangne tamba considera foi vantagem barguido sira atu continua halo crime. Tomé da Silva, Gemen.